12 pra aqui. Soquinha do esporte. É só manques aqui no diretivo, caralho. Já tiveste. Só um bocadinho mais para baixo. O que é que tira a foto? Mais para baixo, todos. Todos mais para baixo. Vai, bora. Era para ser quatro equipas. Eu agarro no copo. Confias no homem? Não. William, vais chegar ao flash interview? Faz favor, William. O que é que tem a dizer do jogo? Não. Com este bigode é mesmo William. É o William. Fora defesas, fora meio campo, fora... O árbitro é um ladrão. Só isso que eu tenho a dizer, meu vergonho. Parem aí, a foto é aí. Para quem é que manda confiar? Confia, Chifinho, está ligado. Vocês só davam era pau, caralho. Sempre a dar pau. Vocês, caralho. É o pai grande, chamado pai grande, é aquele. Nova moda 2017-2018, meio pé à frente, meio pé de nascimento, um homem que está sempre à frente, na vanguarda dos estilos. Dá para bater palmas, ó. Confiança total. O que achou deste jogo aqui do Sporting, que o Sporting ganhou hoje do que hoje? Precisavam mais do que acabaram por fazer, porque a diferença até é significativa. Precisavam de mais tantos. But the horns, they blowin' that
background mesmo. É que ele tem. Ser uma grande leoa, é porque é realmente uma grande leoa.